Olá, gente querida, que está sempre me acompanhando no Mimos da Tatal. Hoje nós vamos fazer uma nova africana. Como que nós vamos fazer? Com esse potinho de detergente de cozinha, olha. Pode ser a marca que você tiver aí. Não tire a tampinha dele, porque vai servir para alongar o pescocinho, não é? Então, como nós vamos fazer? Coloquei umas pedrinhas aqui. Tá vendo, olha? As pedrinhas, para poder ficar bem paradinho assim. E o que que nós vamos fazer? Nós temos aí, acredito que vocês aí tenham bastante dessas meinhas que nós usamos muito aí, já usamos muito aí no passado ainda, às vezes até usamos. Olha, vai até na canela da gente, é meia perna, não é? Nem sei como que fala. Tem essas meinhas assim que a gente usa com tênis, então tem bastante dessas meinhas aqui, eu não uso mais. Aí tem de toda cor, tem preta, tem marrom, tem cinza. Então o que que nós vamos fazer? Pode ser furada meia, não tem problema não. É só para nós revestirmos a garrafa. Então o que que eu peguei essa aqui? Essa aqui é uma cinza. Tá até com fio puxado. Aí eu vou colocar aqui dentro aqui. Ó, colocamos. Eu vou colocar as duas. Vou colocar a cinza e a preta por cima, para preto fazer o corpo da africana, que vai ficar uma africana lindíssima. Que nós vamos fazer. Gente, isso aqui é um trabalho simples que eu estou ensinando para vocês, porque nem todo mundo sabe fazer biscuit. Eu não sei fazer biscuit. E você aí também que não sabe, como eu, e quer fazer uma africana e não sabe, muita gente, eu fiz a outra com pote de amaciante. Entendeu? Mas a africana, ela é esbelta, ela é linda, é maravilhosa, elas são fininhas, são lindas, não é? Então eu resolvi fazer com esse pote aqui. Olha como nós fazemos, tá vendo? Olha. Aqui assim, olha, tá vendo? Bem espichadinho aqui. Aqui nós vamos dar vamos fechar aqui com a linha mesmo. Gente, eu não vou fazer com a linha, não. Falei que vou fazer com a linha, amarrar. Ó, você espicha bem a meia. Esses pedacinhos aqui, isso aqui vem naquelas bolsinhas, quando nós ganhamos algum presentinho, tá vendo? Não tirei as pontinhas pra ficar as mãozinhas já prontinhas. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou amarrar aqui, já no pescocinho aqui. Antes de colocar o rostinho da a cabeça da boneca, vou amarrar aqui bem apertadinho, que já vai ficar o nosso bracinho. Vamos amarrar aqui assim. Ok, aí olha, já fica os bracinhos. Teve gente que na passada que eu gravei falou assim: ah, pra que bracinho? Tem que botar. Quando eu não coloco o bracinho, as pessoas me cobram o bracinho. E aqui em cima aqui, olha, espicho bem assim. Aqui em cima aqui nós vamos colocar a cabeça. Aí a cabeça, o que que eu fiz? Eu peguei, fiz um fuxiquinho de tecido que você tiver aí. Pode botar plumante ou até meias assim, antigo, que você tiver aí. E fiz um fuxiquinho aqui, amarrei uma meinha, tá vendo? Aí vou colocar aqui assim, pra ficar bem firmezinho, olha. E vamos colocar aqui, em cima aqui, olha. Você que está chegando aí no meu canal, gente, só tenho que agradecer a vocês por tanto carinho recebido a todo instante. Por todos os trabalhos que eu posto no meu canal. Só tenho que agradecer a todos vocês. Olha, gente, aqui eu venho aqui e coloco aqui. Aqui vai ser a cabeça da nossa boneca. Olha. Olha só como vai ficando. Tá vendo aqui? Aqui já vai ficar a cabeça da nossa boneca aqui, olha. Espero que vocês estejam vendo aí. E eu vou amarrar aqui em cima aqui, olha. Ok? Pra ficar o cabelinho da nossa boneca. Gente, aqui eu amarrei uma lãzinha aqui. O bracinho vai ser aqui, ok? Dois dedinhos abaixo do pescoço, olha. Tá vendo? Então aqui vai ser o cabelinho dela, que mesmo que assim. Aí eu fiz um amarradinho de lã, com 10 voltinhas assim no dedo, assim, pra fazer um cachinho de cabelinho aqui assim. Tá vendo? Olha. E vamos colocar um cabelinho de lado assim. E vamos colar aqui na lã e vamos colocar ali. É muito simples essa bonequinha. Você vai fazer com tudo que você tem aí em casa. Não precisa sair para comprar nada, gente. Olha. Aqui assim, olha. O cabelinho aqui do lado, assim. Para ela ficar bem elegante. Olha, isso tudo aqui é o cabelinho dela. Olha. Vai ser. Eu amarrei só do lado aqui, assim, o cabelinho dela. Então, o que que nós vamos fazer agora, tá assim? Porque nós já vestimos nossa boneca com a meinha, não é? Colocamos o cabelinho aqui, amarramos aqui, toda meia, uma meia só. Fiz tudo isso aqui. Aí o que que nós vamos fazer agora? Eu peguei um tecido com 90 centímetros, é o pedaço que tem aí. Eu tô dando a medida para ele ficar bem
Que a outra eu fiz toda envolvida na garrafa. Essa aqui eu vou fazer um franzido. Eu franzi um pedaço de 60, de 90 centímetros de largura por 22 de comprimento, né? Assim? Aí já está franzido aqui. Franzi a mão mesmo assim, olha, com a linha e agulha, olha. Assim. E vamos pregar aqui na nossa boneca aqui assim, olha. Pro corpinho sempre ficar um pouquinho de fora, que depois nós vamos pregar os bracinhos ainda, gente. Então, bem assim, ó, bem franzidinha. Olha como que ela vai ficar. Muito simples, não precisa ir na máquina para nada. Olha, nós vamos colocar aqui, olha. Olha, nós vamos amarrar aqui. Nós vamos pegar a nossa boneca, a sainha dela vai ser aqui assim, olha. Olha, vamos puxando. Que ela está franzida. Isso aqui, gente, é um pedaço de viscolaica. Eu tenho muita viscolaica. Olha que viscolaica bonita aqui, para combinar com a nossa africana lindíssima. Olha que linda. Vocês deixam ela bem assim, ó, arrastando no chão, a saia, e a metade aqui, parecendo aqui o ombrinho aqui, ok, gente? Vamos lá então. Olha, se você não quiser, não precisa nem botar cola, vai só puxando assim e dando os alinhavos aqui por dentro, que assim, olha, entre a meia e a sainha dela, olha. E vai colocando assim, procurando franzido para ficar bem franzidinho, para não deixar o franzido ficar falhado, né? Que ela tá bem franzida. E você vai fazendo aí a sua maneira, tá vendo? Muito simples, com tudo que nós temos em casa. Meus trabalhos, gente, tudo que eu ensino aqui a vocês são coisinhas simples com o que nós temos em casa, para não ter que sair para comprar, que nem todo mundo tem o dinheiro, nem tem condições para comprar, ou às vezes também. Nem tem loja por perto, não é? Então, temos o trabalho, as coisas em casa, o material em casa, simples, e vamos fazer, ok? Então, gente, aqui já está a sainha da nossa africana, lindíssima, como vocês estão vendo aí, olha, que coisa linda que ficou. O pano maravilhoso, é uma viscolaicra. Aí eu peguei um pedaço de tecido qualquer aí que você tiver aí. Aí eu resolvi dobrar assim, olha, fazer tipo um xale para ela aqui, assim, olha. Colocar aqui assim, mas aí, gente, vai ficar. Não costurei, não fiz nada, deixei desfiado como está aqui mesmo, para ficar bem original. Aí eu venho colocando aqui assim, olha, de trás para frente. Vamos colocar primeiro o bracinho dela, né, gente? Vamos colocar o bracinho aqui assim, olha, o bracinho. Vamos colocar o bracinho. Só assim, deixa que o bracinho aqui assim, cola por trás, assim, bota a colinha aqui atrás, assim, e nós vamos colocar agora essa echarpe que eu fiz. Se você quiser colocar o bracinho, você coloca, eu acho o essencial assim. Se você quiser fazer também aqueles bracinhos cheinho, entendeu? Vocês façam a sua maneira. Aí eu apanhei esse pedaço de tecido aqui, não tem nem medida, não, gente. Você pega o pedaço de retalho que você quiser. Ou assim também, olha, um quadrado assim, eu vou mostrar para vocês das duas maneiras que eu imaginei. Eu imaginei fazer assim, olha. Fazer tipo um lenço aqui assim, olha, dobrado ao meio, assim, um quadrado. Colocar aqui assim. Olha. Aqui assim. E dá um nó aqui. Pensei em fazer assim. Aí você vai fazer da maneira mais fácil que você quiser. Mas eu achei colocar o vermelho para dar mais vida, mais bonita. Eu achei para ficar bem bonita. Eu vou colocar aqui assim, olha. Vou pegar aqui, dobrar assim e vir por aqui assim, olha. Olha como deu outra vida na boneca. Né? Vamos dar como se fosse um xale, né? Uma echarpe, alguma coisa assim. Olha, vamos dar um laço nela aqui. Olha como ficou linda. Tá vendo? Coloca assim. Aí você vê a sua maneira aí, olha como ela fica linda. Vamos colocar um enfeite aqui. Eu achei maravilhoso assim. Vamos colocar um enfeitezinho aqui assim. Vamos ver aqui. Tem vários, gente, enfeite aqui, olha. Tem lacinho aqui assim. Vamos colocar um lacinho. Podemos colocar um lacinho aqui assim. Ou o lacinho aqui na cabeça dela. Ou essa medalha aqui também. Tudo bijuteria que nós temos em casa. Podemos colocar aqui também.
Vou colocar esse detalhe aqui assim. Eu acho que vai ficar bonito. Olha, com a colinha quente. Isso aqui, gente, são coisas que a gente tem em casa, que nós temos em casa. E tudo fica bonito, nós aproveitamos tudo que nós temos em casa. Tá vendo, gente? Bem dourada, bem bonita, bem alegre a nossa africana, não é, gente? Olha. Aí ficou aí assim, dessa forma aí. Aí o enfeite vai ficar a gosto de vocês. Ok aí? Olha só como tá linda. Vamos aqui, o que mais? Ah, agora olha a graça que eu vou botar, gente. Os olhos da nossa africana. Eu tenho esses brinquinhos aqui muito antigo, de bijuteria, olha. Mas lindo, lindo, lindo. Parece ouro, que ele não empreta. Ele tem mais de 30 anos, tá guardado minhas coisas. Aí, olha só, tipo uma sobrancelhazinha já, tá vendo? Um olhinho verde. Eu vou colocar na minha boneca aqui. Achei melhor vou colocar na minha boneca assim, olha. Vou colocar aqui e mostro pra vocês. Gente, olha que espetáculo que tá. Olha os olhinhos, que coisa mais linda que ficaram. Aqui, gente, eu peguei um pedacinho de feltro, pequenininho. E você corta aí a gosto aí, olha. Eu cortei aqui assim, olha. Um pedacinho aqui assim. Olha. Aí você bota ou redondinho ou compridinho, aí vai ficar a seu gosto. Os detalhes, gente, vai ficar por sua conta. Peço que você dê o seu like no meu canal, se tá gostando do meu trabalho. E só tenho que agradecer a vocês pelos 92 mil inscritos, rumo aos 100 mil, se Deus quiser. Agora vamos botar um lacinho, esse lacinho vermelho aqui em cima aqui, olha. Para ficar bem enfeitada a nossa africana. Deixa eu virar aqui para mim e já mostro para vocês aqui. Ela é toda bonita, toda estilosa. Quanto mais enfeite, gente, quanto mais trabalho você agregar no seu trabalho, ela vai ficar mais bonita, não é? E todo mundo ama. E com tudo que nós temos em casa, gente. Não precisamos sair para comprar nada. Eu não comprei nada. Tudo isso aqui eu tenho em casa. É detalhezinho que vem com lembrancinha de aniversário, alguma coisa assim. É só nós pegarmos e guardarmos essas coisas. Guarda as bijuterias antigas que a gente tem que não usa mais bijuteria. Entendeu? Aí você guarda aí, quando tiver um trabalho assim, pra fazer uma boneca, olha que coisa linda que ficou a boneca, gente. Eu amei essa africana, ficou um espetáculo, olha. Toda arrumadinha, toda certinha, olha. Por trás, olha, toda direitinha. Forradinha com a meia, como eu ensinei pra vocês. Então está aqui, olha, os bracinhos aqui. Se você quiser fazer o bracinho de outra maneira, você faça aí também. E aqui está a minha africana maravilhosa. Eu achei linda, gente. Espero que vocês tenham gostado. Ok, gente? Aí, o cabelinho do lado, toda estilosa, linda. Em homenagem a todas as africanas que me assistem, né? Em toda parte do mundo, gente. Eu tenho pessoas que assistem o meu canal. E só tenho que agradecer a Deus em primeiro lugar. E a todos vocês que estão sempre me acompanhando, elogiando meus trabalhos, com comentários maravilhosos. Só tenho que agradecer a vocês. Muito obrigado, com muito carinho mesmo. Quando eu respondo os comentários de vocês, é com o maior carinho, porque eu leio todos os comentários que vocês mandam para mim, gente. Ok? Um beijo a todos vocês, fiquem todos com Deus e fiquem aqui com a minha linda africana. Eu amei fazer essa africana aqui, com a garrafa de detergente de cozinha, ok, gente? Espero que vocês tenham gostado. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo, se assim Deus nos permitir. Um beijo a todos vocês.